Da semente à lavoura até a colheita, o Senar qualifica. Mato Grosso do Sul está entre os maiores estados produtores de grãos do Brasil. E para ajudar os produtores rurais a avançarem ainda mais, o Senar oferece assistência técnica, capacitações, boletins e eventos. Tudo gratuito. Ficou interessado? Acesse senarms.org.br ou procure o Sindicato Rural do seu município. Senar, transformando vidas.